Olha, olha, olha. Ô, uma caçãozinha aqui atrás, hein? Ali, ó. Uhul. Já tá aqui pra eu botar na régua, cara. Ô, Lucão, quer medir? Quê? No fundo, é? Qual o trabalho, qual a cor da isca? Deu três batidas já. Batida pancada, cara. Pô, e tá marcando aqui, ó. Pancada, pancada. Nessa reta da arvorezinha aqui, ó. Três passadas, três batidas. Marcaçãozinha, cara. GoPro começaram a gravar. Peguei um. Ou é uma curvinha, ou é um balinho bom, tá? Isso que é, tô achando que é curvinha, né, cara. Oxa. Pai, brigadozinho, rapaz. Valente. Olha aí, Ramon. O balo. Quê? GoPro começar a gravar. Ó, Lucão, ó, pra tua régua. Ah, cara. Aquele outro leme, não? Vou. Tem que botar, cara. Eu vou ter que comprar uma. Opa! Opa! Essa é boa. É curvina, é curvina. Olha a cabeçada, olha a cabeçada. Oi, cara! Oi! é curvina, tá brigando muito estranho. Ó! Oh. Aí, aí, aí. Lucão, vamos pra... Traz a régua, Lucão. Oi, traz a régua. Aí. Aí, aí, aí. Ou é um bagrão pra... Aí, ali. Traz a régua, Lucão. Oi. Bom mesmo. E aí, olha aí. Esse é um roubado. Pô, já prepara a coca, cara. Prepara a coca. Ah, cara, problema. Ô, vai só, vamos cuidar com os coisas, com os... Meu Deus. Ai, ai, ai. Esse aqui, não, esse aqui é trincador, não pode. Não, tá louco, é trincador. Ai, ai, olha aqui, cara. Uma tainha. Quer passar agora? Aqui, ó.
Edgar, tu tá ficando louco, cara. Eu já tava começando a achar que era um flecha, louco. Bah, cara. Ô, oh, não dá de acreditar, bicho. Essa vai pra banha. Essa não vai pra vida, não. Boa, cara. GoPro começar a gravar. O peixe tá num barranquinho que tem aqui, cara. Chegou aqui assim, ele bate. O peixe tá aí na água, cara. Tu acha? Ah, é. Eu vou estar aqui com a minha lá já. Bom. Olha só a pedinha lá aqui, ó. Tem a pedinha também, né? Não, a minha é uma... pratinha. Pratinha que você tá em laranjinha. Oi. Opa! GoPro começar a gravar. Ah, não, uma frouxa linha aí, Marvada. Eita, aí eu vou soltar. Tô na estrutura, não adianta. Ah, cara, não. Quando é pra escapar, não escapa, né? Como é que é a técnica? O problema é que vai ter só um vídeo, né? Opa! Cresceu. Opa, opa. GoPro começar a gravar. Pedrinha, pedrinha. Não vou nem jogar pra fora. Aí, amor. Eita! Rapaz, eu acho que eu acertei a cor, cara. Acho que eu acertei a cor. Só tinha mais esse, cara. Basta, o Mike é obrigado a fazer uns camarão desse pra mim. Eu pedi já. Tinha mais esse. Ele do marronzinho, aquele. Com a ova branca. Aquele